E falera primários, começando mais um vídeo, e é o seguinte: como vocês podem ver, estamos num local diferente, ainda tá tudo em fase de construção, podemos dizer assim. Por isso que tá tudo bagunçado, digamos assim, aqui atrás, essas cores aqui. Vai ficar bem bonitinho quando terminar. A porta tá tudo suja de tinta ainda, hein? Tudo nas correrias. Estamos quase tudo certo já. E, bom, hoje a gente vai fazer um react de uma música remasterizada do Aeromaster. Ele lançou esses dias atrás, no caso, ontem. Porque vai ser antes de ontem, provavelmente, quando eu fizer esse vídeo. Porque vai ser bem tarde, porque eu me atrasei pra fazer esse. Mas eu vou fazer. Eu quero muito ver, eu não vi ainda. Quero ver com vocês. Que é a música do Ele Sempre Volta, do Springtrap. Five Nights at Freddy's. Que é uma música antiga dele já, e ele remasterizou. Eu não acreditei na hora que eu vi. Ele remasterizou essa música, uma das melhores músicas. E, bom, vamos lá, né? Vamos ver como que se sucede, né, mano? As coisas. E, bom, 3, 2, 1. Play. Olha. Vai voltar. Eu sempre volto. Nosso sonho estava prestes a começar. William e Harry, a franquia abri. Animatronics e mais, tudo isso é demais. Mas tudo só escureceu quando meu filho morreu. Mas com seu idiota, o que você fez? Colocou seu irmão naquele bolso. A morte dele nunca aceitei. Eu vou trazê-lo de volta a todo custo. Harry sai de vez pra ser com os baby. Roupas refinadas, sua times agora. Filha, eu tentei te proteger também. Ninguém pode. Senado. Ei. Sim, volta. Oelha. É sempre o Oelha. Alguém me ajuda. Tudo que eu vejo é roxo. Cada criança que matei, uma eu perdi. Cada vida que eu tirei, penso que eu inicio a lenda agora. Ele sempre volta. 30 anos passaram, eu fiquei aqui. Lugar abandonado. E só restava a mim. Mas vai ser reaberto. Isso é o que eu mais quero. Pois quem chega perto. Vai conhecer o meu inferno. Sabia que voltaria. Meu filho nunca foi te desistir. Agora sem desculpas. Nenhum robô. Só em você aqui. O incêndio se inicia. Eu posso sair com você daqui. Minha vontade carbonizar. Eu vou voltar. Cada assassinato. Eu tentei ver o
Tudo que eu vejo é roxo. Caraca, velho. E sempre volta. Cara, tá incrível. Oh, Master Atre. Caraca. Mano, tá incrível. Agora vocês querem ver a diferença? Se liga. Esse aqui é o original. Só no começo. A diferença só no começo. Viu só? Cara, é muito diferente. É muito diferente. Olha isso. Nosso sonho estava prestes a começar. William e Harry. A guitarrinha no fundo. Bem de leve, assim, dá pra você escutar um. A guitarra, cara, tá muito bom, velho. Mano. Tá? É simplesmente incrível. Iron Master, Papiros da Batata, esses caras da Omnigroup, mano, são incríveis, tá? Não tem o que falar mal desses caras, porque eles são muito top. Muito top. Culpa demora por não ter lançado esse vídeo antes. Mas é que tá, a gente tava nas obras aqui, né? Tava aumentando meu escritório barra quarto, que agora realmente é um quarto. Não é um cubículo. Mas agora sim tá bem de boinha, tá bem gostosinho aqui dentro. Agora sim eu consigo andar aqui atrás, porque já tem espaço. E bom, mano, eu acho que é isso, véi. Incrível vídeo, incrível. Iron Master, Pupira da Batata, o minigrupo, ó. Eles são incríveis. Bom, mano, eu vou ficando por aqui. E lembre-se, mano, ele sempre volta. Deixa o like, compartilha. Oi, nem vi vocês aí. Continua assistindo mais vídeos do canal.